A mesa, e olha só as formigas de novo, gente. Tá formiga para todo lado. Lá na cozinha, aos pouquinhos eu tô acabando com elas. Elas tá aparecendo bem menos, sabe? Agora aqui fora, ó, tá aparecendo essas pretinhas. Lá na cozinha aparece aquelas mais amarelinhas, pequenininha. Eu vou usar aquela misturinha de água, vinagre e detergente que eu ensinei aqui nos stories. E lá no canal também, nos shorts, tem, tá? Aí, ó. Elas morrem na hora. Tá vendo? Ó. Tem uma viva aqui ainda. É porque meu negócio não tá alcançando lá. Ó. Mas olha só como que elas morrem. E é bom, né, que pode jogar até nas vasilhas, assim, quando tiver, porque não é tóxico nem nada, assim, não é nada, né, nenhum veneno, né? Menino? Menino? Que você tá arrumando aí, menino? Que força é essa que você tá fazendo? Ó, tá, acho que tá independente já. Já pode sair andando por aí. Né? É. Ó, quer que eu solte ele? É. Você aguenta.